Fiquei sabendo, hein, Eugênio Strader. Caraca, mano. Olha a arma do TT Spy, mano. Reforja 3. Passou hoje, né? Passou hoje. Evasão de crítico, sucesso de debilitação, sucesso de derrotar, resistência de derrubar. Mano, como que porra é essa arma, mano? Mano, na moral, velho. Não, é 4S muito roubado. Mano, eu acho que se pudesse escolher. Meu amigo, cara. O Forge 4, 15%. Caraca, Vanin. Ô, Vanin, do 2 pro 3 é quantos por cento? É 40? Ou é 30? Melhor arma do jogo? Mano, essa arma aqui bate mais que muito boneco de 350k sozinho, tá ligado? É só essa arma que bate nós tudo junto, galera. Mano, isso aqui é absurdo, tá? Esses encantamentos. Cara, isso aqui não é cagada. Isso aqui é persistência e dinheiros, tá ligado? É pá, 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 mano. O que muda quando reforja é tipo upar um nível isso. É tipo um nível além do mais 12, tá ligado? Deu 1.500 de poder pro TT Spy isso aqui. 200 de ataque, uma parada assim. Bem roubadinho. 200 de ataque é 10 codex. Então, é mais quando você já fez todos os codex, entendeu? Não tem mais de onde tirar. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.